Quem não quer prosperar na vida? Quem não quer mudar a sua sorte e verdadeiramente ver concretizar os sonhos que tem no seu coração? Olha, gente, hoje eu venho com um ritual maravilhoso na corrente de Dona Maria do Balaio, que é uma força espiritual que ajuda tanto as pessoas que precisam de auxílio. Se você está aí passando por adversidade financeira, dificuldades grandes, faça esse ritual. É muito simples e muito fácil. Primeiro você vai preparar um vatapá. Vatapá, gente, se você entrar no YouTube hoje e procurar receitas de vatapá, tem diversas. Você escolhe uma, prepare o vatapá. Depois do vatapá preparado e frio, você vai em uma casa umbanda e vai comprar esse elemento aqui, que se chama coité ou cuia. Onde quando os baianos, dentro da religião de umbanda, chegam em terra, eles tomam as suas bebidas e até comem algumas das oferendas direcionadas a eles aqui. Você vai colocar o vatapá aqui dentro. Aqui dentro. Depois que você colocou o vatapá, você vai pegar essa pimenta aqui, ó. Que é uma pimenta, é difícil, né? Mas fácil mostrar aqui, pode mostrar. Mostra, por favor. Ó, você vai pegar essa pimenta, que é a pimenta rosa, a pimenta cheirosa rosa, que não é ardida. Você vai decorar a borda do prato. Por cima dela, você coloca um pouquinho de coco ralado, que é um outro elemento dos baianos. Coloca dois camarões, que você vai cozinhar apenas na água. E agora, volta aqui para eu poder mostrar, por favor. Mostra aqui. Ó, aqui eu tenho a pemba. Ó. Aqui no meio, eu finco uma pemba, que é um outro elemento dos baianos. Quando você estiver preparando esse prato, você vai preparar sete. E aí você vai também comprar sete balaios como esse. E vai levar a uma praça. Você pode preparar dentro da sua casa, deixar as velas queimarem. Depois que queimar, você leva o balaio junto com o prato, desta maneira, até uma praça. Quando você for acender a vela na sua casa, você vai pegar um copo e vai colocar mel embaixo e batida de coco em cima. Olha como fica bonito. E aí você vai firmar sete copos. Ó. Aqui na mesa eu coloquei sete doses, copos pequenininhos. Olha que bonito. Então você faz isso, você pede essa proteção e entrega. O melhor dia para você fazer é fim de semana, pode ser sábado, pode ser domingo. Aí você leve e olha, eu garanto para você que em questão de duas, três semanas, a sua vida sentimental, aliás, a sua vida financeira muda. A sua vida financeira ela começa a ir para frente. Porque Dona Maria do Balaio vai começar a trabalhar por você. O meu telefone é 0 OPERADORA 11 3255 2005. 3255 2005. E também o meu Facebook é facebook.com/PaiFranciscoBorges. Eu posso fazer esse ritual para você. Está com problemas financeiros? Vamos direcionar esse ritual para a sua vida financeira, para que você tenha prosperidade. Eu garanto. A sua vida vai mudar. O meu Skype é Francisco Borges Borges. Aí você coloca separado, tá? Francisco Borges Borges e me encontra no Skype. Porque eu também faço consultas com tarô, com baralho cigano e búzios através do Skype. Eu gostaria muito de poder te atender e orientar você dentro da situação que você está vivendo. Boa sorte e que os sagrados guias lhe abençoem.